X-Gamer, pronto para detonar. Ready to beat. É hora da X-Live, it's X-Live time. E aí galera, beleza? Aqui é o X-Gamer, sejam bem-vindos! Bem-vindos a mais uma X-Live, hoje com vocês, iniciando a maratona de Mega Man X, Mega Man X para PC, parte 1. E aqui comigo o X-Sales, diga aí! E aí galera, beleza? Aqui é o X-Sales, vamos lá! Vamos começar! Entra aí no Pastor Key, no caso. Ah. E mexe no controle. Você vai iniciar a mexer no jogo, no caso. Ah, vou estar voltando. Hã? A voz tá voltando. Não tá não. É que tá a mancha que tá voltando. Hum? É, a voz tá voltando aí. Não, tá não, tá normal. Mas aqui tá voltando. Tô só de novo. É. Vamos ver agora, beleza. Volta não, cara. Oi. Sim. Oi. Um pouquinho. Então, tá bom. Agora tá de boa. Vamos lá. Oi. Certinho. Bom, vamos lá. Só aperta e tarde quando eu falar, né? Vamos iniciar. Tá. Controle conectado. Vamos pegar tudo, até o Hadouken. É bom. Mexe no analógico, no botão, por causa. Agora vai no Mega Man X. Start. Espera. Vamos lá. Espera. Até eu falar. Espera a intro iniciar, no caso. Ah, saindo aí a mesa do Before Fire 1 e 2. Sim, mas não imagina. Deixa ele fazer. Tá. Beleza. Tá iniciando o micro do Mega MX, não é o. Pra ele iniciar, no caso. Tá certinho. É. Quando eu falar pra você, aperta duas partes, no caso. Tá certinho, vamos ver aí. Essa introdução. Bom, a gente só pula não vê a intro, no caso. Sim. Tem uma carta do Mega MX, hein? Ah, legal. Dr. Riley. Dr. Light. Eu lembro quando eu traduzi isso aí pro português. Lembra? De vida do nada eu lembro que eu traduzi isso aí. Aí, já. Tem um aqui que tá cortado. Calma aí. Cortado, calma aí. Ah, sim. Porque saiu a energia aqui e não salvou. Nossa, aquela energia é horrível, né? Ixi. Dá reset aí. Sim.
Sim, restart? É. Yes. Assim. Tá certinho. Corta a carta. Tá, quero... beleza. Uhum, tá bom. Vou mostrar de novo a intro aí. Lá porque tem a historinha, ó. O ano é 2105, ó. Uhum. Onde que nós estamos? Caramba. É, meio futurista. Já tinha ido já, essa carta já? Já? Lembra que eu fiz a legenda? Sim. Lá no muito tempo atrás? Traduzi? Thomas Light. Vai sozinho. Tá um pouquinho, tá bem. Tá. Então. Meu, o comecinho é demônio. Enfim, o dois já é rápido já. Nossa, ah, agora sim. Posso? Sorte. Vamos ver, hein. Vou me sair, que eu sou meio ruim em Mega Man. Mas vamos ver o que vai ser. Rapidão, deixa eu ver o que vai ser. Tô sentindo que tá meio ruimzinho, sabe? Nossa, acho que o passar aqui tá ruim pra jogar, infelizmente. Então. Não, vamos passar essa aqui, ver se eu consigo passar pelo menos essa parte aqui, tá muito estranho. Tá ruim? É, meu vizinho também tá. Então sai então. Tá lá. Então sai então. Search. Uhum. Aperta select pra sair então. Infelizmente. Sai, sai, Zou. Então você não vai jogar, só eu. É, tu tá não? Não. Então já que você não quer, vai back, no caso. Não entendi? Vai no back. Back. Aperta back. É. Não se preocupa, quando tiver internet melhor, eu vou conseguir jogar qualquer coisa com você, tá? É. Tá? Oi? Vamos iniciar, então. Tá, não se preocupe, eu vou. Quando tiver internet melhor, sabe como eu vou fazer alguma coisa pra caramba. Eu não sei, tem que tá. Não sei, tem alguma coisa errada com a internet que tá tão ruim assim, a pena. Vamos iniciar, fui. É, tem problema não? Sei. Então eu vou fazer o seguinte. Oi? Então não passa aqui já. Não passa aqui já, gente. Pessoal, infelizmente a internet aí tá horrível pra caramba. Mas assim que tiver internet boa pra caramba, vou dar qualquer coisa tranquilo. Até lá, até longe. É. Não, não tem problema não. Ela vai perder um jogo. Hum.
É uma pena, né? Preciso. Vou assistir aí, tá? Como já estamos em maio, acho que vou sair com meu pai pra já pegar a internet melhor. Vou dar esperando só pra chegar mais pra poder já trocar. Então, enquanto eu gravar a live de hoje, eu vou conversar com meu pai pra ver se já consegue contratar da internet melhor, tá? Aí o que eu vou fazer? Aí coisa boa, vou poder usar meu webcam de novo, tranquilo. Aí vai ser bem legal, né? Igual como antes, né? Cerrado pra caramba. Aí o pessoal vai ver meu cenário novo aí. Depois a que é a fase de treinamento. Vou dizer uma coisa sobre as músicas. As músicas do Mega Man são muito parecidas com as músicas do Before Fire, sabia? Muito, muito parecido, mesma coisa. Eu vou te mostrar a música do Before Fire, vocês vão ver que a música é muito, muito parecida. Eu me sou de fountain, de começar. Porque essa aqui tá em 16 bits, sabe? Mesma coisa, muito irado. Foi assim que é só um mês que eu vou ficar contentinho. A partir de maio, ó, coisa boa. Sabe como vai ser de internet? Quando eu vou assinar? 120 megas. Passei pra ver, vai ser quase impossível. Mesmo se eu oscilar. Mesmo se eu oscilar a internet, não vai travar por nada. Eu passei aqui, vai ser perfeitão. Ah, tô ansioso. Vou usar meu cosplay de novo, que eu tô com saudade de usá-lo. Tem como derrotá-lo? Ou não? Não. Eu já tento derrotá-lo? Ou não tem jeito? Não. Bom, tá indo bem mesmo assim. O Zio tem uma coisa a ver com o Potter mesmo? Não vou falar, é spoiler. Ah, tá, beleza, então. Olha aí. Aqueles dois são muito parecidos, então.
Isso aí, valeu. É, hoje a internet tá muito ruim. É uma pena que eu fui jogar a internet. Nossa, eu passei que parava de ficar travando, tava horrível. Eu falei assim que hoje eu vou conseguir com meu pai se eu consigo já consigo contar a internet melhor. O mais cedo possível. Aí quando tiver internet mesmo, não só vou jogar, mas também tendo finalmente usar meu webcam. É, e vai ser realmente, eu vou voltar aqui com a aspesão de sempre. É, dos antigos, sendo bem-vindo ao X-Live. Valeu pela raidzinha aí. E aí, tudo bem? Muito obrigado pela rádio aí, pessoal. Júlio. E aí, todo mundo aí. E aí, Pocarém. E aí, Felipe. Seja tudo bem da X-Live, beleza? Boa noite aí, a todos. E aí, galera dos antigos aí, bem-vindo aí. Vamos entrar, iniciando a maratona de Mega Man X hoje, hein, agora. É, acabamos de começar, ó. Jogar certinho, que já valeu, vai ser a primeira fase. Valeu pela raidzinha aí. Muito obrigado. Você viu que parece mais menos no nome dos chefões? Né, olha. Você viu, olha, que não tem mais menos no nome dos chefões? Mudou aí. Uhum. É. Muito emocionante, eu vou botar a cabeça no Full Switch. O que você acha? Sim, ok. Deixa eu colocar. Se tiver uma internet boa aí. Isso é 20 megas, hein? Vai ser muita coisa. Você vê o upload, não importa o download. É, eu acho que como é fibra ótica, com certeza vai ter um upload bem alto. Por quê? O seu é de upload. E antes também era fibra ótica aqui, então se você tinha 20 megas pra subir só. É, vamos ver. Quando pegar a internet de fibra ótica, eu vou ver quanto que vai ser de upload. Vai ter que ser bastante coisa, com certeza. É porque matou a banda larga, então não é lá essas coisas, o upload. Tá bom, valeu, todo mundo aí. Valeu pela rádiozinha aí, gente. Isso aí. Todo mundo bem-vindo ao X-Live, isso aí. Live todo dia, às 7 às 10, hein? Hoje é um pouco mais tarde que tava arrumando o cenário. Dia 7, o nível do canal vai ter live nova. Live nova coisa aqui no canal, no caso. Eu sei que nem eu. Mudei, então as coisas vão mudar bastante também. E aí, que tava jogando o quê? Deixa eu ver. Brave Fencer. Daí é de quê, no caso? Tem isso. Eu vou ver aqui rapidão aqui. Será que é de... que eu tô pensando? Vamos ver aqui. Vamos ver. Aí, vocês estão bem me dar aqui. Ah, sabia, como que vocês estão? Esse jogo que eu tava jogando é do PS1, eu conheço esse jogo, eu já vi a venda numa loja antiga. Sabe? O pessoal fala que é bem legal. Ei, tá bom live, tá ruim? Me digam aí. Oh! É, como você ainda da X-Live, valeu pela raid, mais uma aí, valeu aí. Muito obrigado aí. X-Live aí, valeu aí. Obrigado aí, pessoal, muito obrigado aí pela raid aí. Valeu aí. Tudo bem-vindo aí. Estamos jogando Mega Man X aí, iniciando o jogo. Valeu aí, Spawn, valeu aí. Tá da hora, legal, hein. Seja bem-vindo aí. E o X-Men é muito fã do Spawn. Tô. Legal, né? Legal, hein. Vou jogar muito no Mortal Kombat 11 na segunda-feira, no caso, com ele. Eu tava jogando muito com o Coringa lá no Mortal Kombat 11. Seja bem-vindo a X-Live, isso aí. Hoje já zeramos o Mega Man 11 e vamos iniciar agora o Mega Man X. Estamos na maratona de Mega Man. Hoje e amanhã. Depois da maratona de Mario, maratona de Resident Evil, isso aí. Tem vários jogos aqui, no caso. É, e depois eu vou estar jogando X-Game, mas assim, não consegui porque a internet está muito ruim. E acho que é esse mês mesmo, já vou conseguir uma internet de 120 MB, aí eu vou poder jogar tranquilão, até mesmo usando o meu webcam. E aí, gosta de assistir o quê? Vocês aí, da radizinha aí, no caso. Você viu que o gráfico ficou mais bonito na versão do Legacy, né? Hã? Você acha que o jogo ficou mais bonito na versão do Legacy? É coisa. Acho que tem uma diferença no gráfico. Acho que tá mais bonito, sabe? Então... De Mega Man vai até o X8? Sim.
Eu lembro que o último jogo da Mega Man que foi lançado foi no PS2, né? Não é isso, se eu não me engano. Ah, espero que volte, né? É um tempão, né? O último jogo do PS2 é muito tempo. Questão de, na geração do PS5 e Xbox Next Series. Então. É, tem que voltar. Se tem o Mega Man 11, podia ter o Mega Man X, né? O que você acha? Sim. Vou voltar. Se tem o Mega Man 11, foi lançado, deve ter o X também. Você vai. Opa. Nossa, lembra até hoje que você fez o detonado do Mega Man X, há muito tempo atrás. Foi o primeiro detonado do canal. Sim. Nossa, eu lembro até hoje. Lembro da carta do Dr. Light que eu traduzi, lembra? Boa saudade. Uma coisa bem legal é que a partir do Mega Man X2 você já começa com dash, né? Pois você. Eu acho o Mega Man mais legal do que o Mega Man clássico, sabe? Só que aqui eu não vou usar nenhum ataque especial ainda. Vou usar no Bros Rush, aqui vai ser só na Busta ainda. Tá, beleza então. Posso usar a habilidade aqui? Posso só fica... depois. Ah, sim, tá bom. Salve aí, Coco, seja bem-vindo aqui live, beleza? E aí? Tudo bem? Ah, o pessoal se preocupa com o Nightbot, que ele não bloqueia, só avisa mesmo. Então pode mandar tranquilo, mensagem. Forte aí, e aí? Depois eu vou seguir o canal de vocês todos aqui, que tá na minha live aí. Isso aí, valeu, pessoal. Valeu aí, todo mundo aí. E aí? O que você curte ver na... O que você curte assistir, no caso? Na Twitch, vamos lá. Sim. Amadillo. Você está assistindo a aula dos chefões ou é aleatório? Eu vou na Unicorn. Essa parte que você farma itens, né? Problema disso também. Aí. Você para as fases mais difíceis. Nossa, mas a Mega Man sistema tem sonora melhor do que a do Mega Man clássico, com certeza, olha só. Muito irado, né? Olha aí, todo mundo aí, da força aí. Muito obrigado, pessoal. Vamos lá. Essa música tá até solo, né, mano? Que irado. Vou. Cara, realmente a música de atenção do jogo é muito boa. Do fã do cara é muito parecido. A música é muito parecida com o Perfect Fire 2. É muito, muito, muito parecido. Será que eu te passo depois as músicas do Perfect Fire 2 pra você ver pra comparar? É muito parecido. Bora. O médico tá de volta, hein? Então. Ah, isso da geração do Super Nintendo. Mas a franquia Mega Man começou com tudo, né, mano? Posso falar que eu tava fazendo depois nessa fase ou o pessoal vai descobrir? Hã? Eu não sei o que tem que fazer nessa parte aí. Mas posso falar ou o pessoal vai descobrir? Ainda não. Oi? Não fala não. Tá bom então. Tá, vamos ver depois. Senão eu não jogo. Ah, sim, tá bom. Não fala não.
Você vai ver depois. Calma. Quem tá lá dando aqui é o SNES. Não é nem o jogo, no caso. Ah, acho que isso que foi o problema. Olha, o jogo tá. Então é meio lag, tão, esse lag aqui é do SNES. É assim mesmo. Se jogar do SNES, tem lag mesmo. Mas são lag só em algumas partes ou o jogo inteiro que tá com lag? Ah, duas partes. Quando enche muito de inimigo, muita coisa. Como se fosse pra você o jogo inteiro tava lagando. Tem vários que enche de lag que ele fica lagando mesmo. Quem tá. Manda é o SNES, não é o único não, nem o parceiro. É o Spring. É. Ai caramba. Manda assim, é o jogo inteiro que fica lagando ou só partes específicas? Ah, algumas partes. Às vezes vai devagar, às vezes vai normal, é do SNES. É uma coisa que eu não tô entendendo, parece que tava dando um atraso de comando, sabe? Às vezes eu aperto o botão e demora pra... Tá, então acho que. Poder hoje, Rapidex. Amanhã já começou o Mega Man X2. Nossa, já? Sim. Ó. Esse que eu sou expert. Isso aí. Aqui eu peguei no Zelda 64 também, que eu joguei tantas vezes. E depois eu também fazer detonado de jogos no meu canal. O que você acha? Sim. Isso eu não podia fazer. Eu vou fazer do Sky Patrol. O que eu tenho que fazer no Sky Patrol? Eu vou zerar o jogo sem perder nenhuma vida. Eu consigo. É difícil, cara, mas eu consigo. Então. Sim, né? Eu lembro que no Bandit ele pede armadura e fica mais rápido. Vai ser de forma hardcore, né? É. Nada de usar. Vai ser hardcore, nada de usar as fraquezas dos inimigos, né? Ah, depois, vou no Robo Zords. É. Já deu quanto para. Já deu o padrão há muito tempo, né? Olha. Eu joguei já de dentro dos NES. Vou zerar hoje, não importa a hora, vou zerar hoje esse mecanismo aqui. É o zero rapidão. Esse é mais demorado, porque ele é mais resistente. É assim, você vai fazer esse mesmo procedimento. Só na parede, só na parede. Você vai pro Tibupt hoje, né? Sim, hoje eu vou usar o Mega MX. Nossa, imaginando que você zerar tanto. Você zerar um jogo assim, é super. Com 100% ainda. Se fosse na época do pessoal, eu achava você de rei, sabia? De zerar um jogo tão rápido assim. Eu fico imaginando alguém zerar algum jogo assim, da locadora mesmo, sabe? E aqui nada mais
Não tá mais Save State agora, né? Password agora. É, porque o tempo acabou, hein? Na raça mesmo. Eu adoro essa guitarra de 6 bits. Incrível demais. Aí, ó. Isso. Nossa, você toma dano, hein? Não tomou dano nenhum, não usou nem poder. É, forte contra ele, foi só na raça mesmo, ó. Pronto. Eu vou passar no password. Travou aí? Não. É, aqui travou. O que travou foi os 10. Ó, aqui o lag dos 10. Ah, pelo amor. Aqui no caso deu uma travada muito feia e eu acho que um segundo e meio. Rapidão. Sabe tudo, hein? É. Sim, já depois tudo já. O Lula tá jogando no céu da mesma, no meio agora. Eu não pedi tudo pra te ter mesmo. Oi? Você está falando no dragão do mar. Faço assim, meu. Cuidado. Opa! O meu espinho, né? Na parte do Mescal Ninja do Nintendo 4. Você fica em cima de um dragão. Coração, hein? Teve o Zelda com 50 corações? Pegar outro corações. Uhum.
tô de volta. Rapidinho, hein? Chegou. Agora eu matei. Já cheguei aqui sem vida já, no caso. Ah, sim, também é. Eu também ganhei assim mesmo. A vez de derrotar ele é realmente no máximo. Ele já começa já segurando o ataque. Muito rápido, é isso? Tá bom. O escada está no emulador? O escada está no emulador ou no. Porque tem o. Que esse deles não tem, só tem o Mega Man X 1, 2 e 3, não tem 4 e outros. Tô ouvindo. Então, eu tava vendo o esse deles e o Mega Man 1, 2 e 3. Tá cortando a voz. Não, o que você falou? Ah, é, tá de boa, deixa eu falar. É que é o seguinte, que o Legacy, eu vi que não tinha o Mega Man X 4 pra frente, só tem 1, 2 e 3. Eu tenho o Legacy 2. Ah, sim, sim. O 2 vai até quando? O Legacy 2 vai até qual Mega Man? 8. Ah, beleza, então você tem todos. Coisa boa.
Você fala que a internet aí tá muito ruim, tem que até pra falar tá complicado. Segredinho, hein? Eu faço o que mesmo de clássico? Eu tô acostumado. Clássico. É que não tem barra de vida. Não. É, dá pra saber que tá quase se derrotando porque tá sendo fumaça dele. O chefão do Mega Man não consegue botar nem ferrando. Tá muito difícil. Eu sinto que tá dando a mão, é que todo jogo deu certo, no caso. Vai jogar aqui, pra eu jogar esse Mega Man aqui, eu tenho que torcer a mão pra jogar. Aí, se você tá dando, quer dizer que tá certo. Ah, beleza. Aí, rapidão. Isso. Mais cápsula. Só tirar no Mega Man X, que você vai equipando o Mega Man, isso eu tinha tirado. Aí ó, vai, ó, eu vou equipar equipando. Legal. Pessoal, eu mede com mata na cabeça. Uma vidinha, por exemplo. Come on.
Tô no dash, hein? Isso me lembra um pouquinho o jogo do Nintendo 64, que faz a mesma coisa. Hoje. É um jogo do Nintendo 64 que você faz a mesma coisa, que você fica num robô pra, e acerta uns inimigos. Lá cima tem espinho, se você chegar lá cima eu morro. Caramba, você não sabia. Vem um pouquinho o Grand Devil, né? Então faz um pouquinho de Devil. Eu preciso um segundo pra causar pra acertá-lo. Fechou os de energia. Bem mais fácil assim, né? Pode encher seu tanque de energia. Vamos lá. Posso? Acabou. Só dois. Maravilhoso, como então? Só faz. Ah, outro chefão, se você fosse. Esse aqui é o documento que é melhor do lado. Aqui, sabe? Vamos dar mais essa fase aí. Nessa música você botou na do canal? No tipo da live? Quê? Nessa música você botou na lista da live? Tem várias, depois é um. Do jogo inteiro, no caso. Ah, Medley, que se chama. Essa música é muito irada, nossa. Nossa. Também não agacha. Uhum. Nunca.
A partir do Mega Man X5. Ah, sim. X5 é em 3D, né? Então. E tinha, acho que a partir de algum que começou a ser em 3D. Nossa, que musicão mesmo. Talvez esse aqui tem que segurar 3 coisas ao meu tempo. Ah, difícil. Nossa, primeira mão, hein? Segurar o. Pra o charge, segurar o pulo e segurar o dash. É, não é brincadeira não, hein? Nossa, que música, hein? Já vou zerar já. Uhum. Deu um pouquinho o Sonic 3 nessa parte, né? Igualzinho? Sim. A bateria de Sonic? Igualzinho a bateria de Sonic. Agora. As facas dos chefões irem ainda mais rápido. Vamos fazer isso ao Capcom Infinite para jogar com o Mega Man X. Aonde? Vai ser quando? A live de segunda, no caso. Ah, sim, tá bom. Eu não vou estar lá, como eu falei. Vai ser por 3 meses. Se eu vou de terça a domingo, eu tô de boa. Mas se o pessoal perguntar de mim segunda-feira, você avisa aqui que eu tô fazendo curso. Sim. Tá? Você avisa a pessoa ficar preocupada. Vamos lá. Dex. Uhum. Vamos ver. Três. Nossa, chefe, eu não consigo derrotar, sabe? Não consigo derrotar, nunca. Deu muito apelão. Bora. Eu nunca consegui. Foi que esse chefe é muito chato, sabe? Nunca consegui derrotá-lo. Deu muito apelão. Pão, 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 pão,
Eu adoro essa música, irada mesmo, ó. E só na guitarra de 6 bits, ó, olha que irada, é isso? Tanta. Nossa, que música irada, velho, ó. Nossa, ó. Como é que pode, né, ter uma sensação tão boa assim, né? Caramba, aqui. Eu devo fazer até handbang com essas músicas do Mega Man X. Opa! Saiu? Bora! Não, eu ia ficar bem no cantinho. E a... Ah, sim. O Snatch travou. Ah, sim, tá bom. Problema de RNG. É por isso que estou jogando essa versão do Mega Man X Collection. Ah, legal, velho. Ah, essa poder música é melhor. Nossa, ó. Essa música é muito épica, nossa, ó. Irado, ó. É, ali, ó, o ligamento é impecável, hein. Dá vontade de fazer headbang, né? Né? Assim, com certeza, headbang. Você sabe o que é, sabe o que é? Bem sem bater cabeça, sabe como é que é? Eu fazia muito assim quando eu era mais novo. Eu acho que é metal e vou dar headbangueando. Ó, o que tem ali, ó. Eu sei como a gente vai pegar, eu lembro. Não sei se detonado. A música faz mais legal. O engraçado é que no emulador os Nets não fica travando. Aqui é exatamente dois Nets. Ele é um pouco. Do... Tipo, o problema realmente pode ser a mesma experiência no Super Nintendo mesmo. Sim, mas não é igual, tipo, ele mudou no caso. Eu tava assim, que o Super Nintendo é realmente o próprio Super Nintendo, não é nada de otimizado. Especialmente pra gente ter a experiência do próprio Super Nintendo, nada de emulador. Vamos ver se você vai poder enfrentar esse chefão.
Bom, se você tá até agora jogando Smash Brothers, hein? É. Você tá jogando. Até agora tá jogando Smash Brothers. Tá viciado pra caramba. Tá aqui nos Imp Dogs, tá viciado pra caramba. Como você faz pra derrotar? Que realmente esse inimigo, esse chefe é muito chato, ele fica jogando esse negócio aí e é difícil de desviar. Sabe? Ah, você engana ele então. Ah. É tipo, ele joga. Ele tenta jogar em você, ó. Ó, ó. Aí, isso. Nossa, que rápido! Caramba! Eu tenho que pegar o esquema do chefão. O Exodus já tá quase equipado, né? 100%. Só falta só um elmo, né? E os. São elmo. Oi? E os hard tech também. Sim. Vamos lá então. Não sei o que você vai fazer. Mas dá pra sair da fase depois? Bom. Acho que eu lembro realmente de umas páginas do Mega Man quando você fez detonado. Eu lembro de algumas coisas. Faz 7 anos que eu joguei esse jogo aqui. É, tempão, hein? É, foi o meu primeiro jogo do canal. Eu até hoje quando fui fazer a tradução da casa do Dr. Light. Você deixava comigo o tempo pra poder fazer as legendas? Com saudade. Só pegar aqui o coração usando o Big Cutter. Primeira vez. Próximo. Momento de duas músicas que eu curti pra caramba no Mega Man X. Eu curti muito. Assim só, tá? Ah,
Uma coisa legal é que a tela fica inteiramente escura. Oh, coisa boa. Modo stealth. Oi? Modo stealth. Legal. Ah. Ah. Lag, bem no friozinho. Na primeira vez não tinha esse lag. Vambora. É que mesmo. Isso é uma coisa, eu acho que não é uma internet, é porque ele é lagado mesmo. Já foi esse problema? Sim. Do que é de SNES, filho. É de. Eu achei estranho, pensei que fosse entendido. É... Ah, que porcaria, se eu soubesse disso. Eita, agora já era, né? É. Não, é o seguinte, então no Mega Man X12 eu vou jogar, tá? Porque eu vi que na internet é o jogo mesmo que fica lagado mesmo. Ah, bom saber, né? Então no X12 eu vou jogar, tá? Tranquilo. Agora tá de boa, agora eu sei que minha internet. Aí se você não segura pra frente mesmo no lag, você cai. Se você segurar pra frente mesmo no lagado, senão você cai. Tá, quando for jogar no X12 eu vou ver. Eu sempre me acostumar com os lags aí. Já foi mal, eu não sabia que o jogo que tava lagando e minha internet tava zoada. Não sabia. É os NES pitando. Hoje o Mega Man 11 na live da semana passada tava de boa. Sim, porque eu. Aí ó, tá lagando. É que eu vi, se acostumar. Ó, tá lagando. Tem uma parte do Earthbound que também fica lagando, e é emulador, não é o jogo normal não. Porque assim, até emulador também dá lagada, sabe? É, tá lagado. É, uhum. É, pelo menos deixa um pouquinho mais fácil, né? Ah, mano mesmo, ó como laga. Os bolinhos. É porque fica mais devagar e não dá pra, digamos assim, controlar melhor. Não, você fica lento também. Mas desde a vantagem dos dois. Você vê que o cenário fica completamente escuro. É bom, igual no Mega Man clássico, fica tudo escuro mesmo, tudo preto. E a fase tá falhando, por isso que tá assim. Que dependendo da hora que você vai na fase, muda a fase inteira. É, eles quiseram deixar uma coisa assim, uma experiência melhor do Super Nintendo, sabe? Eles vão no Super Nintendo de verdade mesmo, nada de emulador. Eu tô falando que depende de quanto com a hora que você vai, ou essa fase tá cheia de água ou tá escura. Ah. Ou tá sem nada. O problema é que você vai matando os outros chefes e interfere nas fases. Muda. Ah. O que ele quis fazer? Isso teve, não... cara, teve cara na minha live que não conseguiu fazer. É. O do Cut, mano. Né? O objetivo do Cut não serve não, né? É, vai ter que narrar saber, hein? Agora vai. Nossa, não é fácil não, hein? Tem que ter mais um Rush, né? Pra poder ajudar. Thank you.
fácil não. Precisa de ser bastante dash com pulo. Bem, e charge, tem que usar 3 dedos nos. Tem que jogar igual arcade. Ah, sim, não é mole não, hein? Tem que pedir o dedão do E pra jogar. Não é meu X. Já pensou no computador Super Nintendo como é que seria? Joguei já. É. Nossa, meu Nintendo 64 aqui, que o analógico parecia uma pedra. Só pra ter uma ideia. Era que mais alugava. Oh, legal. Alugava? Tinha. Essa tinha pensado em tanto em locador. Como você pegava emprestado de alguém? Locador. Mas nunca usei os cutares da locadora, só os jogos. Ah, tem que ser que nem ele, então. Nossa, que rápido. Aí sim. Se fosse com um ponto fraco dele, acabar com ele em instantes. Então eu sou parcialmente igual a você, que na época do locador eu toda sexta-feira tenho uma antiga de lugar feita com o Nintendo 64. Caramba. Beleza, hein? Oh. De tempo ainda, dá tempo de jogar o Mega Man X 2 ainda. Mesmo? Nossa! Vamos ver. Da Mega Man X numa live só, caramba! Fora de live só, já dá pra zerar o Mega Man X 2 ainda, vou só fazer a arte, cara. Uhum. Vamos terminar de pegar as coisas que estão nas outras fases, pegar outra coisa e vamos terminar. Rápido. Aí vou fazer a arte do Mega Man X2 e já vai ser Mega Man X2 já também. Três Mega Man em um dia só. Tem uma hora ainda. Não, uma hora e meia ainda. Tem tempo pra caramba. Acho que é 10 e meia por aí. Então é uma hora. Mas aí vai ser mais meia horinha porque eu vou fazer a arte, não tava previsto. É. Ponto rápido vai ser zerão. Zerar rapidão. Essa parte aqui é chata. É, mas é só depois. Né? Tem outro jeito mais fácil. Pois. Sabe o que é, né? Eu não esqueci mais. Só passam por debaixo dos inimigos, hein? Talvez na live de segunda também traga o The Hunter, tá? Call of the Wild. Qual? The Hunter Call of the Wild também, pra o pessoal conhecer. Ah, sim, eu joguei só um pouquinho. Tempo atrás. Caso. Conheci com você, lembra lá na nossa casa de 2019? Aí eu vou fazer. Uhum. Vem que você vai perder. Vai jogar live da hora, né? É, infelizmente, por causa do curso aí. E olha que coincidência, o curso vai de 7 às 10. Muita coincidência. Uma pena. 3 meses assim. Pelo menos eu consegui entrar na sua live de segunda-feira, né? Então eu tô até bem. Mas a gente leva depois o vídeo que fica na live depois. Ah, vamos ver como é que é. Depois a gente ajuda no The Hunter, eu tô achando muito difícil. Hã? O Clean Hunter é meio difícil, sabe? Pra caçar. Ótimo, você é profissional. Até tem jogo de pesca profissional também. Chama. É Fishing Simulator. É legal o simulador. Tal MMO, no caso. Pra caramba é simulador de avião, sabe? Pra caramba, lembro quando eu joguei no Fliperama, lá do Rio de Janeiro. Nossa, que um simulador incrível demais. E até vibra, sabia? Incrível, uma saudade, né? Talvez ainda seja a Mega Man X2 hoje, né? Então. Rápido não. Uhum.
Rápido não. Muita coisa, muita, muita coisa. É isso. Rapidinho. Opa! Gostando? Sim. Você tá caindo o Discord. Ah, sim, se fosse. Se você desse por as facas do chefão, você tem zerado. Ele zera daqui uns 10 minutinhos. Acabando, hein? Você viu que você tá, sua bala de energia tá quase a mesma coisa do chefão, olha, ó. Né? Uma coisa. Que bom. Isso que é legal do Mega Man X, eu curti muito isso aí. Você pode estar ficando mais forte. Tendo equipamentos para armadura, isso é muito legal. Passa um pouquinho de RPG, sabe? Sim. Um pouquinho. Vai. Você começa não, a fac... Então você ia gostar do Mega Man X, como de Mish, então? Como é que é? Puro... Mega Man X como de Mish. Como é que é esse? RPG. Legal, olha. É pra qual console? PS2. Eu não vou trazer porque é RPG. Deixa eu ver agora mesmo como é que é. Como é que é o nome? Mega Man o quê? Mega Man X como de Mish. Code Mish. Tá, Code Mish. Command Mish. Command Mish. Command Mish. Como é que é o estilo dele? Rapidão. Eu tenho que tipo de RPG que ele é, né? Okay. Rapidão, deixa eu ver como é que é o... Mano, Zelda e... Final Fantasy. Oh, Zelda e Final Fantasy. Aí é pra... Aí sim é épico, hein? Como é que eu estilo aqui? Mantenha com esse sistema de batalha do Command Mission. Tá. É porque às vezes não é tudo, às vezes é muda um pouquinho, sabe? Tem que pensar lá. Tem boss, muita coisa. Boa, eu quero conhecer. É, action. Você vai spawn com o Mega Man, o Zero e com o Axel. Todos os poderes do chefões. Quatro tanques de energia, hein? Aí, ó. Agora sim, sua energia tá na mesma do chefe. Não tá não. Vai em volta 3. Tem mais 3? Porca.
Sigma. Ah, é que essa música aí, ó. Acho que todo mundo comenta. Caramba. Essa música é um pouquinho roscosa do Dreamcast. Bora. Ah, você pode conhecer o roscosa do Dreamcast. Eu joguei muito, muito, muito com o meu tinha aqui no Jedi, sabe? Mas também... Dreamcast é muito novo. Eu vou querer usar os anos, né? É que você vai ver os cursos do PS1 e do Dreamcast. O Dreamcast tinha um jeito específico de derrotar os inimigos, sabe? Digamos que no Velocity Cruz eu era tipo aéreo, sabe? Eu fazia os inimigos ficar lá no ar e começar a dar porrada mesmo. Porque era muito apelão que eu fazia. Eu joguei tantas vezes na época que o chefão final derrotava facinho, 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 facinho. Já sabia o passado dele. Pra ver como é que é, dá pra você poder jogar um dia. Muito bom. É que o do Jesse ia ir para os cursos do Super Jet Justice. Ah, agora tá completão, hein? Não tá não. Falta mais um? Se qual é? Vou falar pra todo mundo dar spoiler. Você vai ver quando aparecer. Aí, ah, pensei que eu fui maravilhoso. Sei, eu pensei que fosse outra coisa nessa parte. Se fosse algum upgrade, não, tipo, fazer algum item tipo coração e tal, não capsule. Legal, hein? E agora? Feita o Sigma? Não. Ah, tem que ser fazer.
Ah, assim você vai pegar. É agora, hein? Também. Os tanques. Bem. Tem aqui outra coisinha que queima. É, não fala. Não fala, não. Você vai ver depois. Então, eu vou fazer aquilo? Mas não. Eu não. Ah, sim. Vidinha, hein? Mega Man X você já começa com dash? Aí, isso. Lagando de novo. Não aguento. Vamos ver aqui. Olha, foi. Ah, assim, agora você vai fazer então. Tá bom então. Ah, você vai pegar então, hein? É assim. Beleza, vamos lá. Eu falo ainda não, o pessoal vai deixar eu ver o que é. É surpresa. Legal. Quantas vezes? Você quer quantas vezes? Valeu. A surpresa.
Ainda não? Você tá fazendo certo? Deixa eu ver. Vê que não tá aparecendo. Aê! Aí, ó. A surpresa. De Digimono. Soldado de cosplay de Ryu. É isso aí, ó. Aí, ó. Tá. Aí, mostra pro pessoal o que você conseguiu. É muito irado. Aê, olha. Aí sim, olha. Hadouken. Bora. Vamos lutar novo. Cara, agora eu tentar já o seguinte. Não. Não tem coisa pra fazer? Legal essa referência ao Street Fighter. Que? Legal essa referência ao Street Fighter. Será que podia ter também? Shoryuken. Já pensou? Sim. Na maratona de Mega Man, eu vou jogar Mega Man Cross Street Fighter também. Nossa, tinha um Mega Man vs Capcom que eu joguei muito quando era criança. Não, vou jogar Mega Man Cross e Street Fighter também. Fora depois do Mega Man Zero, no caso. É, pensei que eu lembrei do Mega Man Capcom. Porque eu joguei muito quando era criança na locadora. Por causa de um amigo meu também que eu jogava pra caramba. É muito legal. E agora, hein? Fortaleza do Sigma. E o Buzz Rush vai ser quando? O Buzz Rush vai ser quando? Beleza. O Buzz Rush é depois? Beleza. Ah, sim. Errei. Vai ser na Duken ou vai ser na raça? Deixa eu ver. Ah, não. Hoje é bastante desse push mais forte. A gente já tá todo equipadão já. É só igual pro Mega Man, né? As plataformazinhas aí.
Mas faça assim, né? Uma magia no Zelkrain Time, que deixa você invencível. Muito parecido. Que... Posto, quando terminar o curso, eu posso indicar o jogo pra você lá na live segunda-feira? Bom. Então você começar a Shimu, o que você acha? Sim, Shimu eu vou fazer maratona normal. Ah, maratona, sim. É maratona, não é jogar o boss. Sim. Ainda com Shimu jogar os Yakuza ainda. Yakuza tá na Steam também? Não, tá sim. Ah, que bom. Quando você contou que no Game Pass tava em japonês, aí fiquei meio chateado, sabe? Se tivesse pelo menos legenda em inglês, pra mim seria o suficiente. Vamos lá então. A barra de energia cheia pra caramba. Deu ruim aí. Que tá falando comigo, X-Gamer, não com X, normal. É, realmente. É, realmente. Legal. Rota assim. Eu deixo de vir pra cá porque fica tipo uma lança. Eu não tenho um lugar seguro pra ele. Então, coitado do Zero. Agora sim, agora pra valer. Já o Mega Man X2 para amanhã, porque já tá na metade já. Ah, sim, tá bom. Você já sabe que eu que não passei aqui com um jogo que fica lagando porque é seria dia do Super Nintendo mesmo. Sabe? Né? Aí. Assim, né? Bom que tem um pouco fraco. Aí, a primeira morte do Zero.
peguei metade do corpo. Nessa época aí, o Mega Man e o Dutart já estão mortos. É, mas tem tantos anos, né? Tem anos, né? Tem pra ser, né? E os velhinhos já, então... Contra qual será? É. Tem World, o que aconteceu com ela, será? É. Tem World, sabe, do clássico? É. Tem a World. Então, o que aconteceu com a Sera? Eu também. Todos morreram. Nossa. Eu sou o Mega Man que sobreviveu. Tem o Mega Man. Ah, sim. Tem outro Mega Man. Podia ter Mega Man que... Podia ter um... Porque assim, o Mega Man clássico tem um final. Thank you for following. Valeu aí, Marco Antônio. Seja bem-vindo aqui live. Vida, tudo bem? Tô quase zerando aí o Mega Man. Mas acho que tá matando de Mega Man. Espero que o Mega Man 12 futuramente seja o último Mega Man clássico. Queria saber o que realmente aconteceu com o Mega Man e os outros. Na própria série X já mostra já. Tô curioso pra saber o que aconteceu. Muito curioso. Não sabemos o que aconteceu com isso. Agora vou ter que fazer isso aí. Ei, hey, beleza? Seja bem-vindo aqui live. Fica pelo follow aí. É, pode seguir a gente aí. No finalzinho. Já vamos zerar hoje e amanhã tem Mega Man X2. É quando tem Mario e Resident Evil, é isso aí. Tem vários Matons aí. O Buzz Rush é bem diferente do Mega Man clássico. No clássico que é tudo por você ficar acesso aos chefões e pelas opções. Ficou de sempre, os inimigos voltaram. Ainda não tinha ele tem que de arma ainda. Ah, sim. Essa, beleza. É, tá complicado, hein? A gente tá voltando muito rápido. Caramba, difícil, hein? Nossa, ele é muito chato. Por causa do dano nesse inimigo. É que eu não tô tomando dano. Ele tá com o olho puxado.
pegar um Zelda, os inimigos você consegue derrotar com o olho aberto. Tá bom. Gun level, é o devil, né? Só dá com o olho aberto. Mais um videozinho acabou. Aê! Ele é meio chatinho, na minha opinião. Essa parte. Ah, sim, vai encher os tanques primeiro, né? Sim. Isso aí. Porque eu realmente lembro que essa fase é a mesma forma de você ficar farmando energia pros tanques. Basicamente, dois é bem mais de você encher a energia e os tanques também. E as. O power. Tem, muito, tem um truque muito mais fácil. Ah, legal, a gente vai ver amanhã. Próximo. Uhum. De novo, super. Thank you.
É facinho, né? Aí, sete. Isso. Uhum. Tranquilo. Próximo. Vamos lá. Coisa boa, mas eu não ia tudo. Chefão. Bem rápido, né? Bem rápido, né? Próximo. Zerou, hein? Zerou hoje, hein? Já vou zerar agora, rapidão. Olha, uma live só, hein? Chato, né? Nossa, lembra que esse jogo era bem difícil tomar. O espinho já era. Será que você lembra isso aí? Será que você lembra isso aí? Será que jogo é Arcanoide? Sabe qual é? A bolinha? É bem parecido desse jeito aí.
acabando. Aí acabou, velho. Pois. Sabe aquele joguinho da que você tem, você se encontrou num tipo uma plataforma que você tem que impedir da bolinha cair embaixo? Sim. Aí a bolinha fica ricocheteando, sabe como é que é? Sim. É igualzinho essa parte. Só uma fase. Parece bastante. Pois parece. Não até apareceu. Já sei, esse ataque aí quebra o escudo dele, não é isso? Exato. Ah, não. Ah, eu não disse? Eu tinha lembrado desse negócio de perder o escudo. Deixa eu escutar a armadura dele. Fazer? Tem meus power. Ah, sim. Continue então. Chefão. Cavaleão. Foi a cabeça, eu tava nem lindo, não é isso? Super rápido, fácil. Nem graça, né? Facinho, né? Não me engano. Pegou no caminho clássico mesmo, que é facinho. Você pega a fraqueza do chefão, fica tão fácil, mas tão fácil que não tem nem graça. Pronto.
Já volto, rapidão. Opa, voltei! Me entendi, tá quase terminando? Aí, aí sim. Mais energia. Tá brabinho. Cuidado. Deixei meu Edge Tank. Power. Tá com 9 vidas. Nossa, muita coisa junto, né? Muito inimigo junto no outro. Caramba, eu tô com medo. Ei. Posso não? Posso ir rolar.
É, realmente, já foi se vai enfrentar ele com a esteirazinha. Aí, cadê ele? Bem rapidinho. Please. Agora, hein? Depois ele enfrenta o Sigma. Só uma vida só. Uma coisa que eu vi que sempre deixa cair vida. Não. Ele é o único morcego diferente. Que bom que tava pra farmar a vida, só passando aquela parte. Eu só passando no Megaman clássico. Ah, sim. Ah, beleza. Legal. Aí o Hadouken. Você vai derrotar ele? Na raça ou usando o Hadouken? Deixa eu ver. Oi? Deixa eu ver. Ah, sim, tá bom. Ah, sim, no Hadouken. A gente tem um jeito mais fácil, né? Aí, o Hadouken. Assim. Hadouken, se souber que você estiver com a vida cheia. Ah, sim, sim. Mas depois eu poderia usar a qualquer momento. Eu vou onde já era o Hadouken. É igual o Zelda, né? O Zelda clássico. No Zelda clássico, quando o ninja tá com a ninja cheia, quando ele usa a espada. É, ele atira uma onda supersônica, sabe? Ora, hein? Sigma.
Mas eu vou ver se esse aqui tem o ovo dentro do collection. Acho que tem. Olha aí. Olha aí, ué. Quase que tem um jogo, hein? Você viu o Star Wars, é? Não. O Star Wars. Não sabe de luz aí. Tá, por isso que eu lembro que tem outra forma. Tudo assim, né? Oi? Isso, assim é tudo. Não tem mesmo padrão, viu? Olha. Aí, ó. Essa parte. Só a cabeça do signo. Caramba. Final, hein? Eu não sabia que ia causar um dano tão alto assim, né? Você não sabia que ia causar um dano tão alto. É, eu. Oi? Sim, é que tem tudo na mão do cara. Uma coisa mexida que não recupera os poderes, é uma pena. Assim, é barra de poder na verdade. Assim. Mas assim, quando você pega esse recuperador de barra de poder, é por todos os poderes ou é só um? Um pra todos, porque vai variando. Ah, pô, bem melhor assim. Que bacana. Ele morreu do que não do que usar enfim. Ainda bem que esse inimigozinho vai para recuperar seu energia e também o esconderijo, bem legal.
Ó, oh, tem uma vidinha, hein? Coisa boa. Procurar pra se entrar na própria fase do chefe. Sim, ia ser bem legal, velho. Ele já saiu da outra fase, de fato. Porque o seguinte é difícil mesmo. Já tá tudo 100%? Agora, hein? Vamos tentar já o Sigma. Esse carinho. Ó o Mario, né? É, igualzinho. Vamos usar o Kick. Iniciou com Mega Man X. O kick do Mario 64. Legal. Paga, pode jogar. Ah, que pena. Então siga de novo, hein? Assim, né? Se a gente anda com o padrão. Lag, pô, nessa. Eu trouxe sem lag aí ficou estranho. Tá se deixando difícil, caramba. Vamos fazer esse negócio de lag, você ter dando o Sigma na primeira tentativa, né? Cada nervinho. Pô, o jogo ficou mais difícil ainda. Ah, que eu vou tentar deixar cair vida. Tá de novo. Então só um pouquinho, já volto. Thank you.
Voltei. Foda. Pouquinho, hein? Tá. Tá firme, só um pouquinho. Aí! Com essa parte. Próximo. Olha. Você dele só usando esse ataque? Pra energia, pra energia. Ufa. Essa é a última forma dele, né? Ou tem mais uma? Essa é a última forma dele? Ou tem mais uma? Essa é a última forma dele ou tem mais uma? Aí, você acabou. Oi. Acabou mesmo, hein? Ei. Talvez tenha o X Challenge também. Oi? Dá uma jogadinha também no X Challenge então. O que é? Olha do novo item no X Collection. Aí, olha. Acabou. E na hora? Tá certinho. É uma live só, hein? Realmente o Mega Mix ele é bem dark. Nossa, fico só lembrando quando fazia as legendas nos vídeos do seu canal. É. Igualzinho, uma saudade. Você avisa quando você postar, tá? Eu vou fazer legenda, eu tô com saudade de fazer.
isso aí. Acabou. Que interessante, viu? Olha, cada fase queda com um equipe diferente. Legal, né? Isso é bem bacana. Poxa, bem criativo. Cada equipe quer sua própria. Fazer sua própria fase. Muito interessante. Dos bosses, dos inimigos. Amanhã começa Mega Man X2. Talvez isso aí. X2. Eu vou jogar com você, tá? Eu fiquei aqui, o lag que olhando do passe aqui, sem jogo mesmo que faz isso. Vendiu as Mega Man X, legal. Próximo. Sim. Tatsunoko. Oi? Tatsunoko. Adoro fazer. Esse aqui é o jogo do Tatsunoko também. Tatsunoko vs Capcom. Vou fazer uma coisa aqui, ó. Que vai dando na Twitch pra contar duas pessoas na rádio, pra poder contar a rádio, no caso. Tá bom, então. Tá. Boa, ainda não. Não é vista, tá? Beleza. Eu não acabo não. Acabou. Sete. A música vai acabar sozinho. Ah, sim, tá bom. Acabou. O famoso fade out, isso aí. Ela vai acabar sozinho. Eu não posso apertar. Se apertar, pula uma parte aí. So. Eita ferro. Acabou não, hein? Se ele continua vivo, é só o corpo dele que foi destruído. Aquilo, maravilhoso. Sim.
Aí. E finalizado. Vamos fazer um raidzinho. Aí posso escolher a versão do jogo. Entendeu, olha. Bacana. Eu aceito isso. Tem sim, ó. O Day of Sigma. Não, peraí, pra passar um pouquinho. Tem o Alvar, aqui, ó. O Alvar. Calma aí. Aqui. Ah, sim. Você mandou, lembra que você mandou pra mim? Vamos atrás? Sim, ó. ロックマン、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 
Pois, então valeu todo mundo que assistiu até aqui. Até amanhã. Falou. Amanhã tem Mega Man X2. Falou. Até mais, pessoal. A gente se vê amanhã.